Olá, meus amigos do canal Cedrix React, eu sou o Cedrix, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Hoje estamos trazendo um pedido feito por nossos inscritos, que é Boldan Pracoso com a música I Will Survive. Espero que vocês gostem da reação. Não esqueça de deixar o seu super like nesse vídeo e também de se inscrever aqui no meu canal. Vamos para a reação! Ok, meus amigos, estamos de volta com Boldan Pracoso com a música I Will Survive. Não esqueça de acessar os cards aqui em cima e ficar por dentro das últimas reações do canal. E também acesse a playlist nos cards aqui em cima com todas as reações do canal do Cedrix, ok? Boldan Pracoso, I Will Survive em 3, 2, 1, reagindo! Pedido feito por nossos inscritos. Hari ini aku di sini berjuang untuk bertahan, padamkan luka dan beban yang ada yang telah membakar seluruh jiwa. Ku coba resapi, ku coba selami segala yang telah terjadi. Que vocal sensacional! Adorei! Adorei! Eu tinha visto só vídeos do Boldan com o Fade to Black. Hoje a gente está vendo o vídeo dele solo. Gostei demais do vocal. Vamos continuar a reação, pessoal. Ku ambil hikmahnya, rasakan nikmatnya, dan ku coba untuk hadapi. I will survive. Wow. I will revive. I won't surrender and stay alive. Kau beri gostei demais. Excelente! Uau! Getting stronger, stay alive.
outstanding! Uau! I love it, guys! Uau! Bondan Pracoso, I will survive! Muito bom, incrível a música, gostei demais! Obrigado por toda a ajuda que vocês têm dado. Não esqueça de deixar o super like do vídeo e também de se inscrever no canal do Cedrix. Terima kasih! Dada!